Ele fica sozinho, Ciro? Quem, mãe? Teu cachorro, quando tu sai? Às vezes ele fica lá em casa, às vezes fica na rua. Tá, mas quando tem um dono, o dono cuida. Não sou dono, sou um amigo. Quero ir pro mundo, sabe? Quero viajar. Eu acho que tem que parar de sonhar. Como assim parar de sonhar? Só hoje. Vai, fala então. Fala uma poesia pra mim, Ciro. Fala. De dentro da minha alma. Falou o que faz, rapaz. Eu sou tradutor. Urso. Fala aí. God bless them, handsome men. I wish they was mine. Você tá pensando em morar aqui? Já. A gente sabe das coisas, tá? Já, amor, de verdade. Já. Então procura Marcela K.